pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer aqui mini bolinhos, mas esses mini bolinhos vai fazer muito sucesso nesse mês aqui. Desse mês de junho, mês de julho, é bolinho de fubá com erva doce. E pensa na delicinha que fica, pessoal. Rendeu bastante. Esses bolinhos rendem bastante. Eu fiz aqui, né, uma forma cheinha, com as forminhas cheinhas, e ainda conseguiria fazer o dobro novamente. Eu quis guardar a massa, pessoal, senão eu ia assar muito bolinho aqui pra casa, né? Sendo só eu e meu esposo aqui em casa. Então, se você quiser fazer pra vender, então, é sucesso. Nessas festas juninas também que tá tendo, que o pessoal gosta de, você pode levar também, se te pede pra levar algum prato. E esse que rende bastante, o pessoal ama, tá? E fica bem fofinho, desgruda da forminha, é sucesso. Eu espero que vocês gostem dessa novidade. Já deixa sua curtida, o seu comentário aqui abaixo, que é muito importante pra gente. E já vem assistir essa receita comigo. Bom, pessoal, vou fazer uma receita pequena e vou colocar, então, apenas um ovo inteiro, junto com o nosso açúcar, que vai ser uns 150 gramas de açúcar. E vamos bater bem aqui os ovos com açúcar, tá? Ah, já vou bater aqui também o óleo, que vai ser 100 ml. O ovo, o óleo e o açúcar. Bato bem até ficar um creminho bem amarelado. Vai ficar sendo batido ali mais ou menos, pessoal, uns 3 minutinhos no liquidificador, até ficar tudo bem homogêneo. Já vamos juntar aqui 300 ml de leite integral, junto com o fubá, junto com o nosso fubá, que vai ser mais ou menos uns 300 gramas, e uma colher de sopa de fermento em pó para bolo. E bate por mais ou menos uns 2 minutinhos, até ficar homogêneo. Misturou bem, agora eu vou colocar erva doce, que tem que ter erva doce, né, pessoal? Aqui vai ser mais ou menos uma colher de sopa bem cheia. Não vamos triturar ela, agora vamos apenas misturar aqui na massa. Mistura na massa, desse jeitinho aqui, ó, que a gente tá fazendo. E pensa no sabor que vai ficar essa massa aqui desse nosso bolinho, pessoal. Muito gostoso mesmo. E agora vamos encher as forminhas. Ó, pessoal, vamos encher as forminhas de alumínio com a batida do liquidificador. Coloca até a metade a massinha nas forminhas, tá? Até a metade mesmo. Não enche muito pra não acabar vazando todo fora da forminha. Então tem que ser até a metade certinho. Essas forminhas que eu tô utilizando são forminhas forneáveis. Então são forminhas que você pode entregar aí pro seu cliente, tá? Entrega pro seu cliente aí. Nessas forminhas ele não precisa te devolver a forminha. Tava conversando com vocês aí, parou de gravar, pessoal. Ainda bem que eu ouvi. Ó, eu tava falando pra vocês que você pode entregar pro seu cliente essa forminha, tá? Agora em época de festa junina mesmo, vai fazer sucesso esse mini bolinho, né? Dá pra você colocar até um pedacinho de goiabada aqui no meio. Eu não tenho aqui em casa, senão eu ia colocar um pedacinho de goiabada. Ó, dá muito certo, né? Então, pessoal, ó, vou levar pra assar no forno pré-aquecido. Ó, tá um barulhinho no fundo, já é o forno pré-aquecendo. Vai assar ali por mais ou menos 30 minutinhos a 180 graus. E já já volto aqui com o resultado pra vocês. Ah, é, mas eu não gosto de erva doce. Não vai dar certo o bolo? Vai sim, você consegue até mesmo, pessoal, trocar erva doce porque você quiser. Você pode colocar goiabada, pode colocar pedacinho de queijo, muita gente gosta de fubá com queijo, né? Pode colocar cubinho de mussarela ali, tá? Fica muito bom, pode colocar queijo ralado no meio da massa também, que vai ficar gostoso, vai super ornar. Se eu tivesse aqui em casa, eu tinha colocado cubinho de goiabada bem no meio ali do bolinho, antes de levar pra assar, sabe? Eu colocaria um cubinho de goiabada em cada forminha dessa e ficaria mais maravilhoso ainda, né? Fubá com goiabada combina bastante. E vocês, gostaram aí, pessoal, da dica? Gostaram da receita? Eu espero que vocês estejam gostando das receitas que eu tô trazendo aqui no canal. Vou trazer muitas receitas aí pra vocês, né? Pro mês de junho, julho e com rendimento também, que eu sei que vocês amam. Pessoal, pensa num cheirinho gostoso que tá essa cozinha aqui, por conta desse nosso bolinho de fubá com erva doce. E que delícia, olha isso, pessoal, ficaram bem douradinhos, ficaram na reta da forminha e você pode vender bem baratinho. Ou agora nas festas juninas, pode colocar na mesa pra todo mundo se servir. O bom dessa receita é que rende várias quantidades, tá? Aqui eu guardei um pouquinho de massa porque eu achei que rendeu muito. Pessoal, vocês acreditam que eu consegui fazer mais ainda, o mesmo tanto que tá aqui na forma? Sobrou tipo a metade da massa dentro do liquidificador, eu guardei no potinho pra minha assar outro dia, tá? Mas ó, rendeu aqui, só aqui na minha primeira fornada, 16 bolinhos, então ia me render o dobro, né? Duas vezes de 16 ia me render aqui, tá? De bolinhos. E eu fiquei muito feliz, né?
Ele rende bastante, ele fica bem assadinho. Olha isso de pertinho, pessoal. E bem fofinho, ó. Tá vendo? Bem de pertinho mesmo pra vocês aí. Então, pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês bem de perto o resultado do nosso bolinho. Arre, mas ele desgruda da forminha? E sim, douradinho embaixo e o bolinho fofinho desgrudou da forminha. Eu enfiei uma colherzinha aqui pra ele soltar, tá? Mas se você debruçar, tipo, virar a forminha, ele sai também, ó, e sai inteirinho. Viram como que ficou? Eu untei com um pouquinho de óleo, tá, pessoal? A forminha, porque eu fiquei com medo dele não desgrudar da forma, tá bom? Então, ó, já vou mostrar pra vocês o resultado que ele ficou. E olha que bolinho mais fofinho, pessoal. Vocês gostaram da dica? Deixa aí que a gente quer muito saber. E olha isso. Bem maciozinho. Você pode fazer aí pra tomar com cafezinho, com chá. Que delícia, né? Vai ser sucesso garantido, eu tenho certeza. Gosta de bolinhos assim? E você, gosta de bolinhos assim? Comenta aí que a gente quer muito saber. E essa foi a dica de hoje. Se quiser até mesmo colocar queijo ralado, goiabada, fique à vontade, tá, pessoal? Assim ficou bem gostoso também. Então, espero que tenham gostado da dica de hoje, tá bom? Uma dica que eu trouxe com muito carinho aí. Com essa base, eu consigo fazer 32 mini bolinhos tranquilamente, pessoal. Vocês acreditam nisso? Tem coisa melhor que isso, né? Uma receita com rendimento assim. Pessoal, a gente utilizou um ovo e você consegue fazer 32 mini bolinhos. Essas forminhas aqui, eu sei que vocês vão perguntar. São forminhas descartáveis e são forminhas de 50 ml. Então, eu achei um rendimento maravilhoso mesmo, tá? Então, façam aí. Eu espero que seja sucesso garantido na casa de vocês, tá, pessoal? Essa receita. Faz que nem eu. Coloca até a metade da forminha com a massa. E depois da metade pra cima, ele vai crescer, tá? E não vai transbordar da forminha. Viram aqui? O meu ficou bem na retinha mesmo ali da forma. Pode colocar em plastiquinho, caso você fale, hey, como que eu vou vender ele? Pode colocar ele dentro do saquinho. Pode amarrar uma fita, colocar no saquinho. Amarrar uma fitinha e fazer pra vender aí, que vai ser sucesso. Depois voltem aqui pra me contar se vocês prepararem na casa de vocês. E é essa receita, espero que tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.